Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. E por falar nisso, qual a química da fogueira? O mês de junho está aí, e boas lembranças das festas juninas também. Decorações com bandeirinha, música, danças e comidas típicas, e em muitos lugares aquela fogueira não pode faltar. E você já parou para pensar qual a reação química que ocorre na fogueira? Mas antes, já deixa seu like e se inscreve no canal para ver mais vídeos de curiosidades também. Bem, é a reação de combustão, onde uma substância combustível, no caso a madeira, reage com um comburente, que é o gás oxigênio do ar, liberando energia na forma de calor, que é justamente aquele fogaréu que nós estamos acostumados a ver. Agora, por que a madeira e o ar não pegam fogo instantaneamente só por estarem juntos, pessoal? A reação de combustão precisa da energia de ativação para começar a ocorrer. Ela é energia mínima, a ignição para reagentes virarem produtos. A partir dessa primeira ignição, a combustão se torna uma reação em cadeia, ou seja, a própria energia liberada pela reação fornece a continuidade dela. Quanto à composição da fumaça gerada na fogueira, se for uma reação de combustão completa, quando há grande disponibilidade de gás oxigênio no ambiente, os produtos gerados são gás carbônico, CO2, e água. Agora, se a reação for feita em ambientes com menor ventilação, pode-se gerar, além da água, o monóxido de carbono, CO, ou fuligem, que são compostos mais tóxicos e que devemos ter cuidado. Lembrando que a reação de combustão da fogueira só irá terminar quando ou o combustível, a madeira, ou o comburente, oxigênio do ar, acabarem. E aí, curtiu saber um pouco mais sobre a química da fogueira? Gosta de festa junina? Conta aqui pra gente nos comentários!